Estou muito contente por você estar outra vez aqui com a gente no programa Adoração e Família. Olha o título da lição de hoje, nós estamos na lição 8. Amor, Simplicidade e Hábitos Físicos. Será que tem alguma coisa a ver com a outra? A gente vai ver que tem. Para falar sobre esse assunto, está, estão aqui com a gente os pastores Valdoni Fiuza, que é líder do Ministério da Família da região noroeste do Brasil, e o pastor José Santos Filho, que é líder do Ministério da Família para a região sul do Brasil. A gente sempre começa falando de culto da família, lembra? Esse é um assunto recorrente aqui no programa Adoração e Família porque é espinha dorsal da casa, a parte espiritual. Pastor Valdoni, quando a gente fala de culto da família, você lembra de alguma história, alguma experiência interessante? Lembro, Pastor Marcos. Eu me recordo agora de uma experiência que a irmã Josefa lá de Paraná me contou. Ela veio assim toda empolgada, dizendo, pastor, é, eu recebi na minha casa a minha irmã, que estava afastada da igreja, havia se casado e o esposo não era adventista. E ela veio logo dizendo: Olha, ele vai vir aqui de férias, mas você não fala sobre Jesus para ele, porque senão vai atrapalhar a nossa amizade com a família. Ele não gosta dessas coisas. Ela diz: Mas foi tão surpreendente, ele chegou em casa e participou de uma oração na hora do almoço. E ele gostou tanto daquela oração que, de repente, ao invés dele ir para outra casa onde seria hospedado, ele disse, Eu vou ficar por aqui mesmo. Tirou as malas e disse: Vou ficar por aqui mesmo. E daí ele começou a participar dos cultos. E Ele quis continuar ali, se empolgou tanto que foram 15 dias que ele ficou ali. E ele disse que os cultos foram tão importantes tão importantes para ele que ali, através do culto da família ele tomou uma decisão ao lado de Jesus. Hoje é batizado um fiel adventista sétimo dia. E veja só, o culto da família é com uma agência missionária também. E é assim que você pode fazer na sua casa. Irmã Josefa, se você está vendo a gente aí na Adoração em Família, obrigado por essa ter contado essa experiência para o pastor Valdoni. né? Que coisa boa. Linda experiência. Então vamos para a nossa lição agora. Pastor eh, José, que tipos de pensamentos nós somos... Obrigados por Deus a não permitir. Pense... Somos proibidos por Deus a abrigar. Pastor pensar que o casamento é um erro. O meu casamento é um erro. Deveria ter casado com aquela outra. aquela outra quem sabe. É essa aqui que eu estou casado ou esse. Uhum. Há decisões que fazemos que são certas. Há decisões que nós temos que transformá-las em certas. Temos que pedir a ajuda divina para que a decisão que nós tomamos seja uma decisão correta. Ou seja, se alguém, pastor Santos, está achando, abrigando esse pensamento, ainda não fale, mas está pensando, eu casei errado, devia ter casado com aquela outra pessoa, o que é isso, aos olhos de Deus? Isso, pastor, eu diria que é totalmente inaceitável, eu até colocaria que seria pecado. Eu também penso isso. O Deus disse que não é para eu pensar... Se eu penso, nenhuma. estou errando. É inaceitável. Você vai ah. ter que lutar para que aquele casamento se torne um casamento é. realmente digno de ser chamado o um pedacinho do céu amém, aqui. Amém, amém. Eu posso fazer isso. Qual é o segredo para que o amor seja fortalecido, Pastor Filho? O que ele é que tem que fazer? Para que o amor ele seja fortalecido, nós precisamos colocar a Cristo como primeiro, o único na nossa vida. Eu penso que os casais eles precisam aprender a orar mais juntos, né? Buscar a presença de Deus. Sozinho também. Sozinhos, em conjunto, em uhum. família, né? Porque, porque amor é uma coisa que a gente não ganha do cônjuge, a gente ganha de, de cima para dar para o cônjuge. Recebe é para poder é. entregar. É. Então eu preciso ter, eu desenvolver rotinas de comunhão com Deus, de leitura da Bíblia, de oração. Uhum. Aí entra o culto da família, e frequência à igreja. Tudo que tem a ver com, com, uhum. com, com minha vida espiritual, não é verdade? Uhum. Terceira pergunta para o pastor Santos. Se a felicidade do casal não pode ser encontrada apenas em desfrutar do amor mútuo, só nós dois, entre nós dois, o que, que a gente deve fazer? O que mais é necessário fazer? Serviço desinteressado. Fazer sem interesse. Não é tomar lá da cá, eu te dou e eu quero de volta. Eu estou fazendo porque eu quero receber. Não. É fazer porque eu tenho que fazer. Eu amo você eu vou fazer serviço sem interesse nenhum. E até o casal podia formar uma dupla, uma dupla missionária. Uhum. E quando começa a trabalhar por outras pessoas, servir outras pessoas... Fortalece, fortalece o próprio vínculo, o próprio relacionamento Claro, pessoal. isso mesmo. Vai estar fortalecendo uhum. sua própria relação. Eu sirvo, nós servimos os é. outros e somos beneficiados no amor mútuo. Porque às vezes tem casal que se fecha, existem alguns casais que se fecham em si mesmos. Vamos trabalhar a nossa relação, vamos para um hotel, vamos fazer uma viagem. Nós isso fortalece o egoísmo uhum. e o egoísmo é o oposto do amor. Exatamente, é pastor. É a pergunta número 4, pastor Valdoni. Vamos mudar um pouquinho agora, sair do assunto de amor para educação. Como eram as condições que rodearam a infância dos homens mais nobres que já existiram na história dessa terra? Parece ter tem alguma coisa em comum nas biografias desses homens. O que era? É, se pode perceber que esses homens geralmente tinham uma vida simples uma vida uhum. no campo, né, uhum. é, com trabalho simples que eram desenvolvidos e nós podemos perceber trabalho que trabalho físico mesmo em muitos trabalho casos trabalho físico de forma muito uhum. simples e isso certamente é, tem assim uma relação muito direta com o desenvolvimento do caráter das pessoas lutaram com pobreza então às vezes alguns pais dizem, eu tenho que trabalhar bastante para ter bastante dinheiro para dar muito para os meus filhos e às Ilusão. vezes é justamente isso que uhum. vai é, ser um arruinar um, a vida ao contrário, da família, um tropeço nesse o contrário é, né? tropeço no desenvolvimento do caráter do filho e a gente está falando sobre natureza e parece que a próxima pergunta já tem algo a ver com isso né é, para que tipo de lugar a gente deve fazer sempre o possível para levar os filhos vou sair de férias então vou visitar que coisa pastor <laughs> santos é, a natureza pastor a natureza deve ser visitada ou seja eu quero ver Aquilo que Deus fez hum, para que hum. sirva de referência para os meus filhos. Apresentar a eles aquilo que Deus fez e aproveitarmos a natureza. É muito mais fácil levar um filho para um shopping, é muito mais fácil levar para um parque. Agora, quando eu levo para lá e levo a refletir que Deus é o Criador, que Deus é o mantenedor, que Deus é o Salvador, que Deus preparou esse ambiente para nós, embora vivamos num mundo de pecado. Ainda a natureza é um lugar muito, muito, muito bom. A gente não sabe explicar bem por quê, mas a gente entende, por isso que a gente está estudando aqui, que perto da natureza a gente está mais perto de Deus. Certamente. E é para esse lugar que a gente deve Devemos ir. Educar os filhos a gostar disso uhum. também, né? A próxima pergunta, pergunta número 6, Pastor Valdoni, como é que a gente deve enfeitar a casa, hein? Também de forma muito simples. E a orientação que nós temos é que nós devemos usar a própria natureza. Plantas, não é? É, flores, e assim de forma bem simples deveríamos enfeitar a natureza. E não ser rico para isso, né? Porque a grama não sabe se o dono dela é pobre ou é rico. Uhum. Ela só sabe se o dono é cuidadoso, caprichoso ou não. É verdade. Né? Tem muito a ver com bom gosto né? Um Você gosto. pode pegar algo muito caro e não ter é. bom gosto. Nenhum. Então, qualquer pessoa, até pobre, pode ter grama na frente uhum. de casa, pode Bem ter uma imagina. flor. A flor, ela nasce em casa de rico nasce em casa de pobre. Só o cuidado. É, né? é só cuidar e pedir. Deus, eu quero essas coisas aqui para lembrar do Senhor na minha casa, né? Muito bom. Isso influencia os filhos também. Por falar em filhos, Pastor José, por que algumas crianças parecem que recebem uma herança quase invencível para fazer o mal, uma inclinação para fazer o mal. Pastor, tem a ver com a influência materna em relação aos hábitos. Se queremos mudar o caráter do indivíduo, ou seja, ou formar nele um caráter aceitável, nós temos que levá-lo a ter hábitos aceitáveis e saudáveis também. Entende? Não é simplesmente dizer, você tem que fazer, mas é junto ao filho, ajudá-lo a criar hábitos para que esses hábitos possam mudá-lo de tal maneira que ele possa aceitar isso. E quem e... faz melhor esse processo de formação de hábitos, o pai ou a mãe? É a mãe, a mãe que está hum. presente, a vida dele, a mãe que nutre, a mãe que a acompanha socialmente, a mãe que vai formando hum. esses hábitos nele. Enquanto o pai está trabalhando, a mãe está trabalhando em casa também, se espera hum. isso hum. para que possa moldar o caráter do filho. Que coisa impressionante, que responsabilidade para as é mães. Enorme, né? pastor. Muito bem, a última pergunta da lição de hoje, pastor Valdoni. Porque os pais devem dar atenção a tudo que tem a ver com a condição física dos filhos. Aí envolve exercício, alimentação, uma série de coisas. Eles precisam ter uma preocupação, Som. pastor, é porque o aspecto de saúde tem uma relação direta com o intelecto, com o caráter, com a parte espiritual Até da vida de cada um. Espiritual. Então parece que Deus espera que nós, pais, realmente sejamos intencionais em olhar para as orientações que ele nos deu sobre como uhum. cuidar da saúde, os oito remédios, os hábitos, porque nós vamos colher frutos no futuro, Verdade. na vida, uhum. no caráter dos nossos filhos, não é isso? É isso aí. Você se sentiu desafiado pelo estudo de hoje? Eu me senti desafiado e motivado a fortalecer hábitos saudáveis na minha casa, porque essas coisas vão influenciar no caráter dos habitantes da casa, vão ajudar nos relacionamentos. Podem ajudar a fortalecer o amor, por incrível que pareça, Deus está nos chamando para termos casas diferentes, lares diferentes, regidos pelos princípios do céu. Deus abençoe você, mas antes de a gente ir embora, eu quero convidar você para estar conosco no próximo programa É Adoração em Família, com o seu livro e com o seu guia de estudos. Um abraço e até lá!